Menina, jornalista é uma coisa horrorosa. Mas vai dar tudo certo. Cláudia Raia faz revelação sobre sua Playboy. A Cláudia Raia participou do surubão e revelou que era menor de idade quando fez o seu primeiro ensaio sensual para Playboy. Na época, nos anos 80, a atriz com 17 anos, que estava começando a se destacar na TV e no teatro, relatou que precisou da assinatura da mãe para realizar a sessão de fotos. A atriz admitiu que ficou em pânico no momento em que precisou tirar a roupa. Disse o seguinte: estava consciente do que estava fazendo, mas não sabia o tamanho do problema. Tirar a roupa foi uma frase que não rolou para mim. Eu disse: não quero, não vou. Aquilo mexeu comigo de um jeito que eu não consegui. Eu queria fazer, mas não queria ficar pelada e não tinha noção do que isso representava. O primeiro ensaio sensual da atriz foi tímido, mas um sucesso. Ela explicou que realizou apenas um nu frontal, mas que bombou as vendas e ela voltou a estampar a capa da Playboy em outras três edições. Leão, uma criança, né, gente? 17 anos, tudo bem, um adolescente, tal, não sei o quê, mas que loucura, gente. Os Era um anos outro 80 foram uma mundo, né? coisa, né? Exato, os anos 80, 90, até 2000, né? Aconteciam coisas assim. Aí que tá, de um certo sentido, parecia assim de um avanço, né? E ao mesmo tempo, umas loucuras como essa, né? De uma, botar uma garota de 17 anos nua, né? E outras, né? Era careta e tal. E hoje, eu acho que a gente, em relação a esses anos 80, 90, 2000, a gente ficou muito careta, tem impressão, né? Deu uma regredida, tem impressão, em algumas coisas. Porque eles iam fundo, né? A banheira, você pensar na banheira do Gugu, em tanta coisa que tinha naquela época, falo, meu Deus, era close assim na bunda, né? As próprias novelas da Globo, né? A câmera ia. O garoto de sunga entrava assim na. Né? Era uma câmera, eu sempre brincava, falava que a câmera da Globo era, ela deslizava, né, nos cortes e tal. E hoje em dia, se você pensar, é tudo mais careta, ficou tudo meio atrás do balcão, como eu falei, né? Porque acho que essa coisa do balcão, né, parece que todo mundo ficou meio engessado ali, né? Então, era outra televisão, era outra realidade, as revistas e tal. E é engraçado pensar que hoje não tem mais nada, né? Que acabou tudo. Não tem mais. Eu passo no prédio da Abril, parece um prédio abandonado, né? E a internet fez isso. Quer dizer, hoje as coisas estão na internet. Então você não precisa comprar uma revista, não precisa comprar um jornal para saber das coisas, né? Então, o mundo mudou muito. E muito rapidamente, né? E a gente tem que se adaptar. Aquela frase da Elke, que sempre pode ficar velho, pode ficar antigo, né? Então Exatamente. a gente vai em frente. Mas é A gente. curioso escrever hoje. Desculpa te interromper, Leão. É que o próximo assunto que a gente vai falar, o vídeo do Gustavo, eu acho que tem uma ligação com isso que a gente está comentando, né? Sobre a ausência da Playboy, etc, etc. Mas vamos. Você quer. Desculpa, você quer encerrar o assunto? Que aí eu puxo a outra matéria? Só para não te atrapalhar? Não, era isso mesmo. Você vê ali, tem a Lúcia Veríssimo embaixo também, entendeu? Olha lá. Gente, olha só. Estudos E a Playboy Cláudia das Raia, mulheres. completamente diferente, Leão. Olha só. Olha, estava até meio loira, Gente. né? Toda nudez de Maria Cláudia, estrela sensação de Shore's Line. Gente. Nossa, a vingança contra o Leão. Uma pantera no. Contra você, Leão! Não, não Ih, o que é. que tu fez? Olha Ali, lá. ó. Nossa, vingança contra o Leão. O que que tu aprontou? Fez alguma Não, bobagem, nem né, me Leão? lembro. Olha só. Nenhuma. Caraca. Acho que era Bom, o Leão do Imposto de vamos. Renda, hein? Ah, tá. Menos E ali mal, tem menos mal. Nelson Piquet ali também, entendeu? Provavelmente falando mal de Ayrton Ai, meu Senna. Deus. Bom, vamos seguir e vamos falar do.